3-0. Goleiro magrão aqui do esporte. Tem jogadores rápidos ali, né, que trabalham bem a bola. A equipe tem que tentar, né, e tomar cuidado com o ataque. Se não fizer o gol, é uma equipe, acho que conhece, é uma equipe rápida aí. E são perigosos, né, quando o ataque toma cuidado. Tá faltando tá legal. Tá criando, tá chegando com facilidade. Um pouquinho de tranquilidade pra poder jogar com o gol. Foi um bom primeiro tempo, principalmente. Vamos ver aqui o Felipe Azevedo. Aberto, né? Já vai como eu falei antes, tomar cuidado com a equipe do Goiás, que é muito perigosa. A equipe tá bem, manter o mesmo foco aí pra poder fazer o gol. Só faltou o gol, né? Acho que sim, a equipe foi perfeita. Marcou bem, o Magrão fez nenhuma defesa no jogo. Tem tranquilidade pra fazer o gol.